No episódio anterior, você acompanhou o resgate no mar pelos mergulhadores, manutenções e faxinas. Agora vamos mostrar os últimos dias em Melilla antes de partirmos para um novo plano. Sim, mudamos os planos em 180 graus. Mas antes de continuar, não esquece de deixar o seu curtir no vídeo e se ainda não for inscrito, se inscreve no canal porque isso ajuda muito a gente. Hoje é o primeiro dia de verão e ó, verão, mas tá quente. E pra variar, vai começar a chover e eu não tô em casa. Raios e trovões, Dom, você tá ouvindo? Vai ter festa? O Google resolveu andar. Chuva! E o barco tá aberto. Estamos chegando. Ó, oh, vamos, Google. Ai, meu Deus. Vamos, vamos, vamos. Bora, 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 todo mundo. Vamos, Google. Vamos fechar o barco. Olha lá o barco. Todo aberto. Vai molhar a cama do Domênico. Chegamos. Senhor amado, corremos. Aí molhou o sofá que eu já sequei. Eu tinha limpado metade hoje, by the way. E aí aqui, no Domênico, caiu alguns pingos. Mas mais a parede aqui, ó. E aqui. Enquanto eu estava trabalhando na Sardenha como skipper pela última vez antes da nossa próxima temporada, a Thaís organizava o Shogun para partirmos assim que eu voltasse. Pausa no timelapse para mostrar que aqui, como eu falei também, eu acho, no verão é muito úmido, muito úmido. E aí eu deixei, isso é de hoje, tá? Tá cheio, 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 cheio. E essa água é muito boa, porque ela não tem nada, é uma água do ar, então ela não tem aquele calcário, não tem nada de ruim. E aí o que a gente faz? A gente guarda essa água, que às vezes a gente precisa limpar alguma coisa, e a outra água, às vezes, você vai limpar inox, por exemplo, depois ela fica meio enferrujada as coisas. Então a gente guarda, dá pro Google, Domênico brinca, enfim, a gente guarda essa água. Às vezes até pra dar a última lavada da roupa, aquela do molho, sabe? Pra não estragar a roupa. Enfim, vou fazer isso agora. Já a gente encheu o tanque, dei uma passadinha de água por aqui e uma esponjinha mágica ali na frente, olha só, tipo, já tá detonada. O barco tá muito sujo, muito sujo. Ó, uma passada. Aí, ó, perceba que o antiderrapante eu não passei nada ainda, não limpei nada. Então, passei só aqui na fibra. E aí já dá uma mega diferença, ó. Tipo, bem por cima, sabe? Agora, sofá. Talvez eu não termine antes. E uma coisa, eu tenho tapete pra lavar porque Domênico está na época do desfralde. Eu estou achando ótimo, mas dá trabalho, como tudo nessa vida, qualquer criança dá trabalho. Então hoje ele foi no banheiro, mas aí a hora que ele foi se limpar, ele acabou fazendo de novo. Aí ele voltou pra privada e terminou o serviço. Mas uma das coisas que tá sendo complicado aqui é a questão da água. Eu já falei pra vocês, por conta do filtro que a gente comprou do calcário, e ela é muito ruim, ela é muito ruim. Então, às vezes no banho ele acaba, sei lá, tomando alguma água, o Google às vezes também acaba tomando água na rua, então vira e mexe, alguém tem piriri nessa casa. Eu também sou campeã do piriri, então a gente reveza, cada semana é um. E hoje, pelo jeito, foi o Domênico. Ontem ele já não queria comer, ele já tava bem ruinzinho. Ai, gente, sabe aquela hora que você fala, ai, 5 minutos só, antes de começar? Só que aí você dá 5 minutos e você não levanta mais. É assim aí também.
força. Força, guerreiras. Vamos lá. Vamos trabalhar, meu povo. Esse é um peixe? E aqui é um peixe. Um peixe azul? Peixe papai. Peixe papai? Peixe. Uau! Vamos tirar esse sapato? E vou mostrar como é que estão os preparativos aqui. Falta alguns dias pra gente sair. Falta, sei lá. Depende do tempo, mas estamos aí, né? Nos 15 dias. E aqui, olha, já tá bem cheio. Temos 9 águas, bastante suco, leite, essas coisas. Todo dia que eu deixo o Domênico, eu passo no mercado e compro algumas coisinhas pra não ficar muito pesado. E acabou de chegar também a ração do Google. Eu já tenho uma ração aqui de 17 quilos e chegou mais duas de 12. Então, com certeza absoluta, não vai faltar comida pro Google. Aqui está chovendo, mas na verdade são os tapetes que eu lavei. Tem mais um tapete ali, o tapete do banheiro que tá ali secando. E agora, eu vou pro banheiro. Ai, gente, tem alguém que gosta de lavar banheiro nessa vida? Não sei se tem, mas eu não. E aí, eu passei um produto antes, deixei agindo, porque olha só o que forma, olha isso, é nojento. Essa é a única parte que fica tensa assim, é essa parte do pocetinho, que é onde junta a gordura do corpo, o shampoo, o condicionador e tudo mais. Ó, o resto vocês podem ver que é limpinho, mas essa é a parte chata. E aí, quem sabe eu ainda lave as cortinas. As cortinas, elas estão boas, elas não estão ruins não, às vezes elas ficam bem emboloradas. O que mais fica ruim também é a parte do chão, ó, que fica mais embolorada. Mas o resto, assim, ela tá bem limpinha. Aproveitando, ó, enquanto alguém tá nadando, que voltou da escola um pouco mais ou menos, lavei as louças. E agora aqui, ó, naquela parte é onde eu guardo a ração do Google. Vou mostrar pra vocês. O ideal é que você coloque peso no centro do barco e principalmente ali perto da quilha, porque aí você faz uma quilha. Então a gente põe água no mais no meio que dá e no centro, tá? A ração não tá totalmente no centro, mas ela tá bem próxima da quilha. Então, é só algumas coisas que passaram pra gente de dica aqui, né? Pra balancear bem o barco, pro barco ficar mais estável, né? Você não pesar muito de um lado, não pesar muito do outro lado, não pesar só a frente, não pesar só atrás. Então, pro barco funcionar numa dinâmica boa. Mas hoje é uma festa, que é o começo do verão. É a maior festa, fazia 2 anos que essa festa não acontecia. E por isso que tava a praia inteira, tava se manifestando. E é isso, o Domênico nem acordou. Tá rolando ainda a queima de fogos. E agora eu vou dormir, 30h. Virei abóbora, tipo Réveillon, sozinha. Gente, ontem teve a festa, né, que eu mostrei os fogos. E a praia ficou, tipo, a semana inteira se preparando pra isso e tudo mais. E hoje já não tem mais nada, tipo, nada, nem sujeira. O dragão já foi embora, a praia já tá limpa, falta só pôr o guarda-sol de volta. Ó, muito rápido, meu. Aqui tinha um monte de grade, tudo. Eu não sei que horas eles acordaram. Ai, teve a fogueira, é verdade. A festa é conhecida pela grande fogueira. E aí falta só a fogueira, o resto já foi embora. Gente, olha a infra dessa praia. Essa parte aqui é para os cadeirantes. Então, ó, tem guarda-sol exclusivo ali para os cadeirantes. Sem ter que pôr na areia. Ó, chuveirinho, banheiro. Deixa eu contar um caso fofo.
O Pepo é um dos melhores amiguinhos do Domênico, né? Diz que ele acordou hoje às 5h30 da manhã gritando pelo Domênico. Fofo, né? Eles vão sofrer agora nas férias, que vão ficar longe um pouquinho, mas em setembro eles vão se reencontrar. Tão gostoso isso, de se encontrar no parque, se encontrar na praia, ir pra escola. É a única coisa que esses pequenos têm pra fazer. Vamos, meu amor. Isso! Quem leva o irmão todo dia pra escola? O Google leva todo santo dia o irmãozinho dele pra escola. E aí é o exercício dele do dia, que são quase 4 quilômetros. São quase 2 pra ir e quase 2 pra voltar, né? E aí ele leva. E às vezes ele vai pro parque com a gente também. Então ele anda quase uns 6 quilômetros no dia. Tá aí, tá firme e forte, devagar, mas tá. Hoje Betinho chega, gente, depois de uma saga. É, o verão europeu tá super congestionado, né, os aeroportos e tudo. Ele teve o ferry cancelado essa semana. E teve que comprar um voo de última hora, pagou 250 euros no voo. Mas não, não voltava pra casa, tipo, não tinha opção. Porque os ferries estão esgotados e a gente tinha comprado um mês antes. E aí o voo dele tá saindo agora com 1h30 de atraso. Porque também tinham 4 pessoas que não tinham lugar. Gente, aí é isso. Eu tô descabelada porque eu não consigo fazer nada com ele, né? As férias começaram e não consigo gravar, não consigo nem falar. Porque ele já começa a chorar, começa a gritar mamãe, mamãe, mamãe. Olha lá. Tá vendo? E é isso. O dia está bem feinho. Agora a gente precisa ver se o Beto vai conseguir aterrissar, porque o aeroporto aqui, quando tá muito nublado, os voos não aterrissam. Porque diz que não tem iluminação suficiente, ou a pista é pequena, não sei qual é o caos, mas ontem, que o dia tava feio, teve 4 voos cancelados por conta disso. Quem chegou? Papai! Papai chegou! Papai! Uou! Uou! Quem chegou? Papai! Olá, que tal? Olá, papai. Olha quem chegou, Dom. Papai. Oi. Assim que cheguei, a primeira coisa que fiz foi olhar a previsão do tempo e, por conta disso, mudar todos os nossos planos para o verão. Inicialmente, a ideia era ir às Ilhas Baleares, na Espanha, onde fica Ibiza, Formentera, Palma de Maiorca e Menorca. Mas os ventos vindos de leste pelos próximos 15 dias iriam atrasar a nossa saída. Pegar vento e mar contra estava fora de cogitação. Então decidimos ir para o outro lado, até a região do Algarve, em Portugal, conhecida pelas maravilhosas praias. Também para conhecer os lugares que já tínhamos vontade, como Estreito de Gibraltar, subir o rio até Sevilha, de onde Fernando Magalhães saiu para a primeira volta ao mundo. Dom, você está chegando em Sevilha de barco, meu amor. Só os grandes navegadores chegaram até aqui de barco, Domênico. A primeira parte do novo plano é seguir 130 milhas até Ceuta, a outra cidade autônoma da Espanha, no Marrocos, e de lá cruzar para Gibraltar. Mas isso você vai ver no próximo episódio. Golfinhos! Se você achou esse vídeo legal, manda um pix a partir de R$1. Ou considere se tornar um apoiador mensal, pois é assim que sustentamos o canal. Obrigado por assistir até aqui. Até a próxima semana. Tchau e bons ventos!